Eu posso te dar um emprego. Eu quero. Eu posso te dar, mas para isso você tem que me dizer aonde foi que você nasceu. Eu nasci no hospital. Não, eu preciso saber o canto. No canto da parede. O estado. A minha mãe tava no estado de gravidez. Eu só preciso saber aonde foi que a tua mãe deu à luz. E desde quando minha mãe trabalha com eletricidade. Que isso, eu vou te dar um exemplo. Me dê um exemplo. Eu nasci lá na Bahia. O que é que eu sou? Pela cara é preguiçoso. Que preguiçoso, eu sou baiano. Baiano! E quem nasce em Alagoas? Sapo, gia, cobra, peixe, rã. Quem nasce em Alagoas é alagoano. Alagoano. E quem nasce aqui no Piauí? Pioienta. Que isso, Cibaleno? Quem nasce aqui é piauiense. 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 A minha irmã, A tua irmã. ela nasceu lá em Codó. O que que ela é? Macumbeira. Fala da minha irmã não. Quai, seu app de vídeos curtos.